Feliz com isso,
do fundo do coração, vocês são meus netinhos. Muito obrigado por esse momento. Alguém quer falar aí? Fica ouvindo aqui, quer falar? Você quer falar? Vai falar o quê? Fala aí. Eu sou aqui por causa do meu pai, que acabou essa escola. Ele te adora, viu? Graças ao tio Jacaré também. Eu gosto muito de estar aqui. É isso aí. Vamos comprar. Quanto custa cada cartela? É R$100. Cadê o... Se o senhor ganhar, pega 10 reais daquele cara lá. Vamos tirar aqui a foto pro presidente? Ele chorou. É emoção. Vamos tirar a foto aqui do presidente. Vamos tirar a foto? Eu vou baixar aqui. Vamos lá, presidente. Gente, eu vou baixar aqui, olha lá. Olha lá. Vou dar um grito, repete, hein? Tá bacana a foto. Não, volta. Posso lá.